Olá, bartenders, jantando com o Marcelo Serrano. Um prazer estar nessa mesa aqui e a gente vai falar hoje sobre combinações de coquetéis com pratos, né, Marcelo? Isso, foi. A gente fizemos os testes antes dos drinks. Agora vamos trazer essa harmonização, essa combinação, né, de sabor, né? Legal. O vídeo a gente vai falar sobre combinações, então quem quiser primeiro aprender a receita, tem já o vídeo nosso no canal em relação aos dois coquetéis aqui, que a gente tem o Bambu Vai Gemer, que ainda vai ser finalizado, ainda vai começar a gemer, né? Vai. E a gente tem o... Meia Lua, para vocês aprenderem e poder combinar com os pratos. Como aqui é um canal de coquetelaria, eu não vou ensinar a fazer esse belo prato que está aqui na minha frente, mas a gente vai dar algumas dicas para você harmonizar. Então chegamos agora no momento mais especial da noite, pelo menos na minha opinião, que é o momento que a gente vai poder jantar finalmente, depois de ter trabalhado muito, gravado muito vídeo, né, Marcelo? É isso aí, vamos degustar um pouco, né? Vamos degustar, vamos aproveitar a noite e vamos também ensinar um pouquinho a galera como combinar pratos. Então, o que você preparou aqui de prato primeiro? O que a gente tem para comer? Eu tô vendo um peixe aqui para mim, uma salada para você. Isso. O que temos exatamente na nossa mesa? Aqui nós temos, para combinar com os drinks, a gente tem uma salada do chefe, que é mix de folhas com tomate cereja, presunto parma, damasco, né? E aqui nós temos um peixe filhote grelhado com purê de mandioquinha, farofa de castanha e espuma de limão. Coisa leve, fresca também, né? Legal. Lembrando que a escolha do prato foi totalmente aleatória, mas ainda bem que eu ganhei o peixe, porque eu tô com muita fome. Se me desse a salada, eu ia ficar meio pé da vida. Mas a gente tem os dois coquetéis que nós preparamos essa noite, né? Sim. Só que eles não estão finalizados ainda. Vamos finalizar agora pra gente comer, né? Legal. Tô com fome também. Perfeito. Eu acho que até uma observação também legal, porque muitas vezes a gente acaba o drink no bar e até chegar na mesa demora um tempo. É. Então, o ideal aí de dica é para a galera finalizar, talvez na mesa ou o mais rápido possível. Principalmente que nesse coquetel finaliza com a espuma, a minha espuma ela se derrete um pouco mais. Então, finalizando na frente da mesa é uma apresentação bacana e o coquetel fica mais inteiro, né? É o momento que o cliente pega o celular e fala, não, peraí, não finaliza ainda não, e ele vai fazer o Instagram dele ali para poder publicar. Isso. E a espuma e a finalização fica mais bonita, né? Legal. Mais apresentável. É o momento instagramável da noite. Instagramável para depois curtir a degustação, né? Então vamos lá, vamos fazer então. Me passe essa criança. Por favor. Vamos lá, ela quer uma bola. Ela tá bem gelada, tá. Então vou dar uma agitada nela. Show. Para não fazer estrago na mesa, eu vou trazer próximo aqui, em pé. Dessa forma aqui. Maravilha. Volto aqui no meu suportezinho. Maravilha. Esse também ele é finalizado com espuma. Foi coincidência, tá, gente? Não foi causa. Nada por acaso, né? Nada por acaso. Eu finalizo ele aqui com uma espuminha de gengibre também. E esse daqui, como é a base de caju, eu finalizo ele com uma fatiazinha de caju, bem ótimo, delicada. Ótimo. E aí eu completo com só uma pitadinha de flor de sal. Legal. Então eu aconselho você aí pegar, pode ser até mesmo com garfo ou com a mão, o caju primeiro e depois tomar o drink. Ótimo. Vamos lá. Vai lá. Aí você tem um doce caro da fruta, uma textura. E agora você tem essa experiência do drink junto com essa... Muito bom. Com esse flocos crocantes da flor de sal. Deixa eu te ajudar agora na sua finalização. E esse daqui também, você também quer coloração diferente. Perfeito. Né? Tem nessa basezinha. E aqui a gente finaliza ele aromatizando com alecrim, né? Levemente. Então ele aromatiza o local onde a gente está na mesa, levemente. Sim. E também essa fumaça, ela passa rápido pelo então, drink. Isso que é legal. Eu que estou aqui não está interferindo no meu prato. A experiência é só sua, leve, justamente nesse rápida, momento. É rápido. Então ela chega e vai embora. E aí eu tenho que drink, é uma atenção que a gente tem que ter. Formação. Às vezes o pessoal finaliza numa cúpula na mesa. E aí quando você levanta a fumaça da cúpula, pega na mesa toda, vai acabar interferindo no sabor dos outros pratos. É, nesse caso não. É bem leve, bem rápido. Você vê que ela vem e vai, sim, né? Sim. Então... E aqui fica a combinação que eu quero. Que legal. É o visual já veio, né? O aroma já veio. Agora eu vou ter o sabor da troca do drink com a salada. E o que a gente tem aqui de propriedades no coquetel que vão combinar o porquê dessa combinação com a salada? Aqui, se eu não me engano, tem aperol.
Isso. Aqui nesse caso, a espuma já tá baixando, então eu vou tomar um gole. Saúde. Perfeito, saúde. Vamos fazendo um brinde. Saúde, saúde. Cheers. Vamos jantar, né? Enquanto você explica o seu prato, eu vou degustando o meu. Com então, licença. Então, nesse caso aqui eu tenho vodka, lichia, aperol, que é um amarguinho com laranjas. Tá. Lichia e pêssego, um toquinho de pêssego. E finalizo com a espuma de gengibre. Um coquetel bem frutado, bem leve, com uma acidez mediana. Junto com a salada, que eu tenho as folhas verdes, o tomatinho cereja, e eu tenho o presunto parma, tenho também figo. Então essa combinação, esse casamento de presunto parma, figo e folhas verdes, me casa muito bem, e damasco também, me casa muito bem com pêssego, com aperol, que é mais amargo, e eu tenho aqui o amargor da salada. Eu tenho um tomatinho cereja que me dá textura na boca. Você tem o frutado da lichia aqui, que está combinando com esse leve da salada. Isso. Então é uma combinação muito, muito bacana, muito fresca, né? Uma entradinha no almoço, no jantar, qualquer hora, né? Isso a gente pode chamar de combinação por similaridade. É muito comum os bartenders, junto com os chefes de cozinha, combinarem os pratos que são parecidos, que têm ingredientes parecidos. Mas também não é só por similaridade, a gente tem também, por exemplo, por contraste, né? Coisas muito diferentes também combinam muito bem. Então a gente vai trazer atenção aqui para o meu prato. O que, que a gente tem de combinações, seja por similaridade, seja por contraste, do nosso coquetel Bambu Vagemê com esse filhote? Aqui nesse caso você frisou muito bem que é uma combinação por similaridade, né? Os ingredientes frescos e leves, né? Nesse caso aqui, ele vai também para esse lado de similaridade, mas nem tanto, vamos dizer assim, né? Porque ele potencializa um pouco do seu prato. Não é um contraste, mas ele potencializa. Por quê? O peixe é grelhado, eu tenho uma cachaça de amburana, é mais adocicada, mas tem amadeirado com grelhado, ele combina muito bem. Aí eu tenho caju, néctar de caju e uma farofa de castanha. Então, caju e castanha. É a nossa brincadeira. Vamos de caju. É a dobradinha, né? A dobradinha. Queijo com goiabada, Romeu e Julieta. Só que a farofa, então eu tenho a textura na farofa, o salgadinho, né? Então vai nessa pegada. O próprio, eu ainda tô lembrando do gosto do caju com sal quando eu como essa farofinha por cima. Isso. E aí, para você pegar essa untuosidade toda do coquetel e do peixe, você traz essa mandioquinha, esse purê de mandioquinha, que, né, que fica muito untuoso. E aí você junta tudo isso dentro da sua boca, né? Então, caju, a castanha, a mandioquinha e finalizando um toquinho da espuma de limão que faz o frescor. Então, ele não é nem por contraste e nem por similaridade. Ele potencializa o sabor de todos os ingredientes. E quando você fala da espuma, esse próprio purê aqui que eu tenho, quando eu tomo o coquetel, eu mantenho essa questão das duas texturas muito parecidas, né? De um purê com a espuma de gengibre. É, isso. No início, mais a espuma, né? Mas ela se desfaz durante o drink e depois você dá continuidade com a textura do purê e a espuma de limão que está no prato, né? Então ele vai prolongando os sabores. Legal. E essas combinações, essas ideias, né? Você tem 20 coquetéis no cardápio. Eu vou comendo aqui, hein? Vamos, por favor, vamos comer aqui que a gente está com fome. Essas combinações, essas 20 opções de cardápio, todos eles, o seu time, ele é treinado para poder sugerir um coquetel? Porque às vezes a gente vê muito em bar e restaurante que o cara não oferece um coquetel. Às vezes atrapalha na venda do drink. E eu acho que esse é um momento importante. Às vezes as pessoas acham que ele só vai combinar com refrigerante, que é o comum, aquela água com gás, com um toquinho de gelo e limão, e o garçom não oferece o drink. Como é que você trabalha isso aqui no Bambu? O Bambu é um projeto que está começando, está renascendo, né? Então nós estamos nesse processo de treinamento, de degustação com a equipe do bar e o próprio cardápio. Então a gente está nesse processo de treinamento e degustação. É importante que eles experimentem, né? Não tem como fugir. Entendi. Tem que provar o que nós estamos fazendo isso agora, né? De uma maneira mais calma, né? Mais delicada, explicando passo a passo. Mas para eles é uma coisa mais degustação. Olha, isso combina com isso. Isso a gente sugere com isso. Né? Mas sempre quem tem razão é o cliente, aí eu quero o que ele quiser, ele vai pedir, mas nós sugerimos, né, que não pode induzir uma coisa, né, fica muito pesado, mas nós delicadamente sugerimos, olha, esse coquetel fica bom com esse prato,
Ou esse prato fica legal com coquetel X, né? E existe um momento onde pode ser errado combinar, digamos assim, tem um coquetel diferente demais de um prato que na hora o garçom teria que barrar, ou não acontece isso? É, independente, esse, digamos assim, essa combinação é ideal, mas se eu estivesse tomando esse drink com esse prato, eles não são tão diferentes o suficiente para estragar o prato? Olha, não diria que é errado. Tá. Não diria que é errado, porque às vezes você está tomando um drink e depois você vai comer qualquer prato que seja, né? Mas eu diria que se você fosse pedir um drink de entrada, não pediria um drink muito cremoso, um drink muito doce, porque ele te sacia muito rápido, né? Aquele adocicado do coquetel pode atrapalhar o seu jantar, pode ficar enjoado. Mas um after dinner, um pós, seria muito interessante. Mas os coquetéis mais cítricos, mais ácidos, tendem a abrir mais o apetite, né? De a gente ter mais fome, né? Legal. Então, os adocicados eu deixaria para depois do jantar. Eu acho que é uma dica massa, porque eu já fui em restaurantes que o garçom já chega oferecendo espanhola, pina colada e meia de seda. Então, logo de cara, você já vai ficar saciado ali com tanto doce. Sim, mas, obviamente, se as pessoas gostam, né? Eu quero um meia de seda, eu quero um pina colada, né? É o gosto da pessoa. Será que não é uma estratégia do próprio restaurante, às vezes, quando serve uma meia de seda? Geralmente é rodízio, churrascaria, pizzaria, para já dar uma saciada na galera e não consumir tanto? Não sei, tô pensando agora aqui. Olha, não sei. Se foi isso, foi antes de mim. Ah, não, não aqui. Não, não, aqui. Não, digo na coquetelaria. Ah, sim. Antes da minha formação. Porque hoje em dia a gente trabalha, a gente estuda muito para a gente direcionar as pessoas. Então as pessoas têm o gosto próprio. Os coquetéis brasileiros antigamente eram mais adocicados, né? Hoje em dia esse cenário mudou, nós temos Negroni, que é mais amargo, né? Um espumante, um Aperol Spritz, né? Eu adoro uma caipinha de cachaça, então é aquela coisa mais ácida, mais cítrica, mais amarga, né? Que no passado no Brasil não era, era mais tudo mais adocicado, mas você tomava um. Hoje você vai tomando alguns e aí depois vai para o jantar, vai para almoçar, né? Então acho que o paladar das pessoas estão mudando, que é normal, né? E aí vai para um jantar, vai para uma salada, vai para um prato principal. E às vezes as pessoas nem comem sobremesa. Ela fala assim, me vê um drink X, que ela já tem uma pegada mais adocicada, mais cremosa, né? Um espresso martini, e ela já está satisfeita com aquele drink de sobremesa. Seja ele doce ou seja com café. E aí ela tira a sobremesa de lado para tomar um drink mais adocicado, para finalizar, né? E é legal porque se você toma esse cuidado de orientação, seu ticket médio da mesa vai só aumentando. Você vai conseguir trazer um lucro melhor para casa porque você está oferecendo as coisas na ordem certa. É. São dois caminhos. Tá. Tem esse caminho de lucratividade, né? E você também tem um caminho de experiência. A pessoa fica, puta, que legal. Fui e finalizei com um drink maravilhoso, com um café ou um adocicado, né? Então ela não esperava. Ela esperava comer um pudim, uma mousse, alguma outra coisa, uma outra sobremesa. E ela finaliza com um drink. Então, assim, poxa, é uma experiência diferente que vai ficar marcado para ela, né? Maravilha. Pô, que bate-papo legal. Obrigado, legal. Marcelo. Fico feliz. A gente vai ficar por aqui degustando esses maravilhosos pratos da Bambu. Se você quiser também, a gente vai deixar aí no final do vídeo a opção de você conhecer a Bambu e compreender e experimentar, ter essa experiência, assim como eu estou tendo aqui hoje. Você também pode vir aqui na Bambu Restaurante, vai estar sempre aberto para você. Obrigado, Marcelo, pela sua... Obrigado pela vinda. Pela sua hospitalidade, todo o seu time, fico muito feliz. E vamos continuar comendo aqui, bora comer? Bora. Espero vocês aqui, quando quiser. Vamos lá. Bora comer.